A fé é a capacidade de seguir adiante, acreditando em algo, quando, em outras circunstâncias, outros escolheriam a loucura. Uma adaptação minha do que um psiquiatra falou uma vez, mas é mais ou menos isso o quadro que a gente está vivendo agora. Esperança! Ai, meu Deus! Esperança! Constância, que perseguição é essa, meu Deus do céu, que loucura, que loucura, que loucura. Ai, não, pode seguir adiante. Vida que segue, as frases mais usadas no mundo são Made in China e I love you. As duas não oferecem garantias. Eu te amo. Ah, mas eu falei isso que ele tinha lá. Assim, e made in China e parou de funcionar. Mesma coisa. A ordem primeira dos desaquartelados girassóis que se plantam pelo Brasil agora dentro das casas. Todo mundo em casa com seu vasinho de girassóis, é. Exatamente, agora nós temos que ser caseiros, são girassóis caseiros. Vamos esperar essa poeira baixar. Vamos esperar essa poeira baixar. A única coisa que eu sei é que o Carniça está tomando café com jornalistas. Ai, que medo! Parece um clube da pilantragem. Nossa Senhora! O que devemos escrever agora? Pode continuar a leitura, por favor? Aí os coleguinhas subservientes vão lá, escrevem e falam. E não sei o que, é muita pilantragem, é muita pilantragem. Respeitável público, manda um beijo especial para minha chacrete favorita de Edilma Campos, do meu Rio de Janeiro. E reafirma minha ida de 20 a 23 de março para Belo Horizonte. Edilma Capanema? Coincidência, Edilma Campos do Rio, Edilma Capanema de Belo Horizonte. A minha querida Andréa Reis, também de Belo Horizonte. Célia Ligeiro, oi, como você é ligeiro, minha filha. No domingo a minha agenda está livre. No sábado eu estarei no Mercado Novo, no velho Mercado Novo, que foi todo restaurado, que vocês sabem. E depois eu vou dizer o local exato onde estarei, entre meio-dia e 1 hora mais ou menos, para almoçar. E quem quiser almoçar comigo, dá um pulo lá. Pronto, serão todos bem-vindos. Para falar comigo, contatodelpozo@gmail.com. A situação no mundo tá, gente, olha, tem gente matando gato por lebre. O que homem virou mulher? O que mulher virou oink, oink? O que é sapa virou respeito? Canto hino. Não pergunte por quem os sinos dobram. Eles dobram por você. Quero mandar um abraço pro meu amigo Valim. Valim, ele é terrível. Não para um minuto com a moto dele. Pra baixo e pra cima. Tomamos um café ontem no shopping. Valim, muito obrigado. E você sabe, cadê minha musiquinha favorita? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Ai, ai. Vocês sabem meio que essa música, não sabem? Muito bom! Foi tão boa a conversa com o Valim, porque a gente tá falando sobre. É bom falar sobre projetos, ideias, tudo. Ah, isso deixa a gente animado, deixa a gente. Enfim, porque a gente sabe que não há mal que dure eternamente, não há censura que dure eternamente. E por falar em censura, eu quero convidar você para conhecer meu canal privado. Lá eu posso dar o recado direto para vocês, sem censura nenhuma. Tá aqui na descrição dos vídeos, Dadá
para os íntimos. Na descrição do vídeo, dá para os íntimos lá. Eu mando a real, eu mando a direta, sem medo de nada, sem medo de ser feliz. Custa R$15 por mês. Você pode fazer assinatura mensal, trimestral. Agora, se você fizer semestral ou anual, tem desconto. Olha que maravilha. Fala, ah, eu quero ficar com o Dadá a vida toda. Ainda não tem esse plano. Pega o anual, vai pegando anual, você fica a vida toda. Você quer melhor que isso? Eu, hein? Parece até que você tá preso, você não tá preso, ao menos por enquanto. Aproveita enquanto você tá solto, batendo as asinhas, não é mesmo? O dia de amanhã é uma cabeça de ovo com uma interrogação. Ninguém sabe o que vai acontecer. Eu quero, como sempre, agradecer. Muito obrigado, Zenith Silvestre. Muito, muito obrigado, Claudinho Leite. Obrigado, meus amigos e médicos queridos, Paulo Zubaran, Alberto Gordo, Evânio Cerqueira. Vocês nunca se venderam aos laboratórios. Felipe Gimenez, um grande abraço para você. Obrigado por você que está aí, pela paciência, por tudo, pelo carinho que você tem por mim. Muito obrigado pelas coisas lindas que você diz pra mim. Aguardo vocês lá nos íntimos, que a gente vai ter uma conversa mais íntima. Muito obrigado. Grande beijo! Ai, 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 que nojo! Ai, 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 que nojo! Fui! Ai, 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 que nojo! Tchau!